falando de futebol, revelado pela Escolinha do Israel e destaque da base do Potiguar, o atacante Cauã já está em Belo Horizonte, onde irá passar por um período de avaliações no Atlético Mineiro. E antes de embarcar rumo ao novo desafio, o jogador conversou com a nossa reportagem durante as finais do circuito de futsal. A expectativa é muito grande, né? Com certeza eu me sinto realizado. Agora que vai cair na ficha, né? Que o trabalho que a pessoa vem fazendo desde o início agora está sendo recompensado. E graças a Deus vai dar tudo certo lá, se Deus quiser. Como é que você recebeu esse convite? Quem lhe avisou sobre isso? Como é que está também a questão do agenciamento da sua carreira? Ah, quem me avisou foi meu empresário Lupes, né? Ele ligou pra mim, logo me deu a notícia, fiquei bastante feliz, né? Ansioso pra chegar logo o momento. Mas eu creio que quando chegar lá, começar os treinos, já vai sair passando ansiedade e tudo, e vou me soltar lá e vou dar meu máximo. Como foi que o Lupes te falou que vai ser esse período lá? Já sabe quantos meses? Se tem chance de ser integrado ao elenco da base do Atlético? Ele falou que era de... É um teste de adaptação, né? Vou passar lá entre 2 meses... Já treinando com o time lá e não, nada impede de com uma semana já tá com o contrato profissional já assinado. Como é que a sua família, sua mãe, o pessoal da sua casa recebeu essa notícia? Muita alegria pelo pessoal? Ah, com certeza, muita alegria. Sempre fui muito abraçado pela minha família, sempre fui muito acolhido, né? Eles ficaram bastante felizes e creio que tudo que eu tô fazendo aqui é tudo por eles. Como é que o Israel ajudou nessa sua formação como jogador até ganhar essa oportunidade? Ah, Israel não me ajudou só como jogador, né? Me ajudou como pessoa, desde o início, desde pequenininho, desde 5 anos de idade que eu estou aqui pelo Israel. E é isso, o Israel me ensinou a ser jogador e me ensinou a ser um homem de caráter. Cauã, sobre o Potiguar no Sub-17, como que a equipe te ajudou a também trilhar essa oportunidade para ir para Minas Gerais? Ah, o Potiguar, né? Sou totalmente grato a eles por abrir as portas, né? Para me jogar por eles. Sempre me acolheram muito bem, né? Márcio lá desde o início lá comigo. E só agradecer, né, pela oportunidade de jogar a semifinal e através do estadual, né? Que eu consegui que abriu as portas para mim.